Já imaginou pegar sua mangueira velha e com um acessório simples, virar uma lavadora de alta pressão que limpa tudo sem esforço extra ou máquina cara? O esguicho regulável da Veli encaixa direto na mangueira de meia polegada. Permite ajustar de névoa delicada para regar plantas com cuidado até jato poderoso que remove sujeira incrustada de carro, piso, muro ou fachada. Construído em metal reforçado para durar anos, eleva a pressão em até 70% enquanto economiza água. O link do produto está na descrição e na bio. Segue para mais upgrades que transformam a rotina e curte se quer essa potência instantânea.